Fala pessoal, aqui na bota é o boom de assuntos, assuntos que ficaram, assuntos que chegaram. Tudo certinho? Espero que sim. A notícia acontece com certeza, na medida do possível. Desculpe que a garganta não quer ajudar, está meio pigarreado, também esqueci de falar, me perdoe por favor. Notícia acontece com certeza, fazendo esse direito, se ajeitei meu filho, seu parceiro de sempre, Fabiano Cavallari, aparece agradecendo sempre a Santíssima Trindade, senhora junto, carinho de vocês. Vocês que nos dão comentários construtivos, meu agradecimento. Na ficha anterior do outro lado. Estamos unidos, no caso, Estados Unidos da América e Brasil. Então, inglês e português, olha só. Sunrise, nascer do sol. Morning, manhã. Midday, meio-dia, na outra ficha. Afternoon, tarde. Sunset, pôr do sol. Dusk, anoitecer. Evening, noite. Midnight, meia-noite. Dawn, D-A-W-N, no caso, madrugada. Duas imagens recebidas por Silvio Mazei, no particular, pelo WhatsApp, nesta segunda-feira. Dia 12 de fevereiro de 2024, a partir das 13h24. Dica de inglês. Chegou o valor? Fique na bota.